lugares que eu mais confio e mais tenho intimidade. E por conta disso, você se tornou a minha melhor. Creio que este espaço é insuficiente que a sua pessoa transmite. Pois só quem convive com você sabe do que eu estou falando. Não é à toa que você vive rodeada de pessoas que verdadeiramente a amam, como eu. Parabéns pelos seus 15 anos, que você trilhe o caminho da vida em busca de realizações de todos os seus sonhos. Matheus Assis.